Como ficou o reparo da nossa telha aqui de fibra cimento? Então, se você tem um telhado e está com a telha rachada, trincada, furada, então a solução é SOS Telhas. É uma fita líquida aonde você passa e faz o reparo e acabou aquele furo indesejado no seu telhado. Já imaginou você com um telhado de 200 metros quadrados? Você tem que trocar uma telha no meio de um telhado? Então, essa dor de cabeça já não tem mais, porque temos o SOS Telha. Tá aparecendo no site onde você vai comprar, tá aparecendo um cupom de desconto JD5 da sua compra. Você coloca cupom de desconto, tem aquele descontar especial para você. E lembrando que ele aqui, rapaziada, quando ao comprar, você compra ou na versão cinza ou na versão cerâmica, dependendo com a cor do seu telhado, ok? Ó, e ele não serve só para telha, não. Ele serve para telhas de fibra cimento, né? Que é esse daqui, galvanizada, calhas e rufos. Então serve para bastante trabalho ao qual pode ser executado aí na sua empresa ou na sua casa. Então a solução chegou: telha furada, vazamento no telhado, nunca mais. SOS Telha. Desce na descrição do vídeo e vai dar o link aonde você clica nele, vai ser direcionado para a página de compra e tenha todos uma ótima compra. Um forte abraço, valeu, ui!